abastecer nesse posto aqui, hein, rapaziada. Eu também vou estacionar aí, ó. Vai primeiro. Que eu também quero, eu vou estacionar aí. Pra pegar a carga. Valeu, valeu. Isso, Duval, tá muito louco ali do beat. O meu companheiro. Ih, mano, eu também vou ir pra aí, velho. Espera aí, ô, caminhãozinho azul. Espera eu aí, meu parceiro. Espera aí, número 4.
Ô, mano, para de graça aí, doidão, na moral, E aí, vai pegar pra onde agora? Eu vou parar, mano. Vou dormir. Mas tá bom, não sei. Beleza. E aí, de 6 e 15 meses, pegar para onde com os caralho? Carrega onde, rapaz? Eu sou novo aqui no jogo. Você vai carregar ou descarregar aí, mano? Carregar. Você já escolheu sua carga aí? Você escolhe a carga, mas vai lá, passo a passo. Você escolheu pra onde? Tem
liga, eu não sei pra que lugar vai, eu tô parado. Olha aí no GPS, sim, tem sinal aí dizendo o local que é pra você ir, tá ligado? Valeu, obrigado. E aí, você pegou pra onde? E aí, pra ir junto? E aí, boyzão, pegou pra onde? Pra gente ir junto pra viagem aí direito. É a menina, né? Ei, esse som pegou pra onde? Pra nós ir junto, ideia de viagem. E aí, esse só pegou pra onde? Eu já tá doendo. Pra Goiânia agora, quem vai? Thank you.
Vou, levei uma multa aí, se me empurrou eu aí. Escuta, não escuta, você não tá ganhando.
Ô, mano, pega a chave aí, velho. Pera, vou ganhar, tá fazendo. Onde é que tu tá, giveaway? Eu tô te vendo, então, vamos chamar ele, mano, aqui.